também, né? É bom. É, meu filho, é muito bom. E esse dom que Deus me deu, ele me deu. É um dom para abençoar que ele sabia que eu merecia, porque quando eu estou rezando uma pessoa, eu sinto que eu estou com ele. Amém, graças a Deus. Graças a Deus. Chega ali perto da mulher aí. É minha filha. Agora eu vou na sua casa. Ai, não sei. Se Deus quiser, primeiramente é essa. E Didi foi para onde, Madalena? Oi? Didi foi para ali, foi para o santuário? Quem? Viu? Não sei, disse. Ele saiu para ali, está ali. Ele está ali, ele foi para ali, mas. É. Vem pra ali. Deus tem um estiado pra nós. Deus é muito. Papai, isso é bom. Olha como tá do lado da serra. Tá vendo? Vai chover, viu, Madalena? Vai, mas agora, por enquanto, a gente tá. Tá Deus protegido. Ajudou nós, né? Pra nós fazer assim. Tá muito feliz aquela massa. Não tá no bolso, não, não tá no bolso, não. Ficou um ano mesmo aqui em cima. Aqui ficou bem organizado. Aqui você não tem como vir não, essa guitarra aqui não, porque já é aqui, já é canto de adoração de mãe rainha já. Ele não bota não, essa daqui não. Bota aqui não, não bota não, bota. Não. Bota não. Bota não. É, aqui cara não sei o espaço, né? É não? Ofensa, né? Essa ofensa, ela serve pra... Sabe por que eu curei meu menino? Primeiramente, Deus conhece. Ele cansava na Lua Nova, que não, ele ficava assim. Aí, dela, agora não pode saber, não. A pessoa dá os três chá quando tá com problema na Lua Nova, e não via ele nunca. É um remédio, o pessoal não sabe, né? Aí, que ele nunca... Eu rezei a menininha, aí tá ali embaixo, não é? Pode ser, não? Oi,
pessoa já anda assim, é quando eu pivindo aí tudo. Mas tá parando pra não estar gastando. É não. Bota uma turma dessa de gente pra tu ver quanto piloto gasta. Oi, segura, só tão por ali. Eu recebi, é porque essas coisas que a gente fala assim, não pode dizer. Não pode dizer, não, é. Olha, eu recebi, essa pessoa. Olha a foto ali, pô, ele bateu ali, vai ali. Olha, você tá ali, olha a foto ali bonita ali, vai pra ali. Olha a placa ali. Fica bonito, olha ali. Fica lindo, viu? Lindo. Sabe que diz que pode chocar?